Olá, turma linda! Hoje vou falar sobre como tratar bruxismo, trismo, dores e artrite na ATM, que é a articulação temporomandibular. Se você conhece alguém que sofre com essas dores terríveis na ATM, assiste esse vídeo até o final, compartilha para ajudar essas pessoas. A medicina tradicional chinesa vê o bruxismo como um acúmulo negativo e anormal de energia no fígado, causado por irritação e sentimentos negativos reprimidos. No consultório, recebo muitos pacientes com queixas na TM, com graus variados de dor e amplitude de movimento, com limitações sérias que às vezes podem levar à dificuldade na articulação das palavras ou mesmo dificuldade na deglutição e na mastigação. Já tive pacientes que no início do tratamento nem conseguiam falar e nem comer. Nesses casos, utilizo acupuntura sistêmica, auriculoterapia e ventosa. A acupuntura vai trabalhar com o equilíbrio bioenergético do indivíduo, promovendo sensação de bem-estar, com liberação de opioides endógenos e reduzindo drasticamente os pontos de tensão muscular ou pontos gatilho, frequentes nos pacientes com distúrbios da articulação temporomandibular. Minha sugestão de pontos de acupuntura é o E7, que significa dobradiça inferior ou portão inferior. Esse ponto é assim chamado porque está localizado na parte inferior da mandíbula e é como uma dobradiça que ajuda a relaxar essa região. Além de relaxar a mandíbula, o E7 alivia a dor da articulação temporomandibular, que é a TM, e, consequentemente, o bruxismo, que é quando a pessoa range os dentes. Uma ação interessante desse ponto é que ele está localizado tão perto do ouvido que ajuda você a se concentrar no que está ouvindo e filtrar qualquer conversa interna negativa. Ele fornece fluidez para avançar. Além de tudo isso, trata também dores de dente, desvio dos olhos e da boca, espasmo do músculo masseter, nevralgia do trigêmeo, principalmente o terceiro ramo do trigêmeo, e dores no ouvido. Na auriculoterapia, minha sugestão é o Xemen, que é analgésico e anti-inflamatório e relaxante, é um ponto de equilíbrio. Além disso, pode-se colocar o ponto rim, fígado, ponto mandíbula e maxila. E também ventosa em toda a região e região cervical, além de pontos gatilhos, correspondentes também na própria ATM, se não estiver muito sensível à região. Espero que vocês tenham gostado. Com muito amor, Renata Vieira.